Tá louco, velho. Estive lá na Smiles, lá no 21. A mulher teve a capacidade de me dizer que não tinha sacolão. E eu disse pra ela: tem sacolão, porque eu fui lá no Crado Prado Velho, a sala tá cheia de sacolão. E ela disse que ali no 21 não tinha sacolão, que tava faltando comida, que ela não poderia dar. Enquanto muitos vagienses estão sem alimento na sua mesa, a prefeitura está estocando quase 9 mil cestas básicas. É um absurdo o que a gente se deparou hoje em uma visita a um atacado que estoca as cestas básicas da Prefeitura de Bagé. Quem lembra da nossa articulação junto à Defesa Civil Nacional para liberar recursos para a estiagem? Conseguimos naquele momento a liberação de recursos para aquisição de mais de 10 mil cestas básicas. Dessas que foram disponibilizadas para Bagé, 1.509 foram entregues. E nós encontramos disponíveis para entregar para a população da nossa cidade 8.491 cestas básicas. Enquanto a nossa população passa a necessidade, a prefeitura estoca mais de 8 mil cestas básicas em um galpão na nossa cidade. É muita cesta básica. O que aconteceu hoje, o que a gente presenciou hoje, é inadmissível. É crime. Jamais poderia ter acontecido isso, porque quem tem fome tem pressa. A gente está aqui no Ministério Público Federal para pedir providências urgentes da justiça, da polícia, de qualquer um, para que as pessoas sejam alimentadas, já que as cestas estão disponíveis para todos.